Rapaziada aqui do canal, nosso segundo videozão aí já. Não postou primeiro, mas vou postar já, rapaziada. A gente vai hoje estar customizando a Start, é isso mesmo. Deixando ela varada, no desacato. Só não vou tirar a traseira, rapaziada, mas ela vai ficar bonitinha. Tirar aquele retrovisor, vocês vão ver como ela vai ficar. Hoje vai ser um videozinho só customizando, talvez vou dar uns graus aí, não sei. Bora ver, né, rapaziada. Agora eu vou estar descendo ali embaixo. Chega lá, eu falo com vocês. Chega lá, falo com vocês, rapaziada. Bora largar a marcha, rapaziada, pra oficinazinha. Acho que vou estar colocando a traseira azul, não sei. Jogar umas pés de galinha. Bora customizar a startona, rapaziada. Jogar umas pés de galinha. Aí. Comenta aí, rapaziada, se você gostou, como a Start vai ficar agora. Bora ver, né? Procurar aqui, rapaziada. Não sei se eu vou jogar o azul, né? Porque deixar todo azul não, rapaziada. Deixar cinza, rapaziada. Agora eu vou tirar os retrovisor. Deixar sem. Rapaziada, não sei se eu coloco o escapamento nesse vídeo ainda. Acho que eu vou jogar a bandeirinha. Ó, rapaziada, sem traseiro, como é que fica? Não, vou deixar para um próximo vídeo sem traseiro. Não sei se eu vou jogar o escapamento. Vou jogar, rapaziada. Jogar um Dory aí. E aí, rapaziada, bora ver como a bichana zona ficou aqui. E aí, rapaziada. E aí, rapaziada, não dá de ver. Bora ver aqui, rapaziada, como foi que a bichana ficou. Ficou daquele modelinho, rapaziada. Só joguei as pés de galinha, ficou chave, rapaziada. As pés de galinha. Joguei um Dorizão, tirei o retro, joguei a bandeirinha.